Fala galera, Cidinho Rodrigues, Rio de Janeiro. Depois que a Pichonic cagou na nossa cabeça, acabou com o bote Havana, Storm, fiz uma modificação no hangar, até tirei o Aljum, já que eu jogo muito FFA. Depois que o Aljum vai ao chão, é morte na certa. Vamos fazer um joguinho aí, pra gente ver como é que tá, como é que se comporta os bots aí no FFA. Esse lag chato aqui, ó, no hangar. Vou dar um passo. Então, vamos pro jogo. Vamos ver como essas crios aqui no Havana se comporta. Tá muito ruim, vou te falar. Havana tá praticamente fora do jogo. Tá muito difícil jogar com ele, mas vamos pro jogo. Vamos lá no Vale Tudo. Tá ruim de jogar com Havana. Acabaram com o robô. Como a própria Pichonic falava, né? É o A-Robot Havana. Vamos ver como é que fica aí nesse jogo. Essas crio. Já joguei umas anterior. Realmente tá muito ruim o Havana. Vamos usando as células em visibilidade. Ver se dá pra pelar aí pra fazer alguns kills. Então bora pro jogo, galera. Vamos no ritmo de Steve B. Molina, back to you, back to you. Molina, ai, ai, se eu fosse ganhar dinheiro cantando, passaria fome. Aqui um Aljum aqui, ó, ele vai voar. Ativei a visibilidade, a regra do jogo. Um dashzinho. Vamos carregar aqui no as crias no Aljum, né? Segurou, vou dar mais uma. Rapaz, bora! Finaliza! Porra, que demora! Olha a last stand desse cara aqui como tá alta. Tentar pegar esse Aljum aqui, ó, roubar esse kill dele. Ou então detonar um pouquinho na last stand dele, né? É, ele finalizou a Havana. Ó. Tentar pegar ele. Rapaz, tu viu a Storm que ele fez? É, rapaz. Usando o intervalo certo, a Storm mata. Quem tá aqui, gente? Que bot é esse aqui? É um... Rapaz. É um Lash. Me marcou. Sai correndo aí, Blitz. Sai. Vamos, Blitz. Ih, rapaz, quem é esse aqui? Um Blitz aqui no meio, ó. Rapaz, conseguiu levar o tiro. Olha só, um Lash de Vasco. É, rapaz. Não vou falar não. Rapaz, olha quem tá aqui. Um Ares. Vou tentar matar ele pelas costas, sem ativar. Olha que beleza. É, Aljum. Se desvia mesmo, porque tu foi cair na minha frente. Viu? Era um... Será que vai dar tempo? Vai ativar a visibilidade?
Ajuda aí, Leste. Põe aqui. Rapaz, a Vasco do... Não, tá de Atomizer. É, rapaz, tentar dar um tirinho nele aqui, ó. Aparece. Parece que é lona. Aí é lona. Se não roubar meu fio, né? Vou carregar, vou descer um pouquinho. Tem muita gente bombando aqui, ó. Rapaz. Eu sabia que o segundo lugar é minha. Os dois já vêm em segundo de mim. Velho, tudo é aquilo, né? A misturada de tudo. Um mata-mata pra tudo quanto é lado. O cara tá em cima do telhado, ó. Um babacão. Por isso tá em terceiro. Em cima do robô e nada. Tentar levar esse fio aqui, ó. Que tanque, bora, Arminha. Porra, roubou meu fio. Tá ali em cima. É, tá difícil. Não estou fazendo um danozinho. Aqui é um pega pra capar. Vamos largando lá. Dá a volta, jogar consciente. Pra não perder a segunda colocação. Olha lá o primeiro de vai. Vou pegar um fiozinho desse terceiro lugar aqui. Foge dele! Áudio. E atrás dele. Vamos a célula aqui de resistência. Vamos atrás dele. É, essa vez não roubaram. Perdi 4 quilos. Ih, rapaz, é um papai gosta. Mais um kill perdido. Rouba kill. Tu viu? Vocês viram?
Olha o primeiro lugar aqui. E o segundo? O terceiro? Aqui eu vou levar os 2 kg só com o braço do... Vou esperar recarregar, vou levar esse killzinho de boa. Só com o bracinho do Fanta. Ah, vai. Também vou segurar esse kill, não vou entregar para o primeiro colocado. Vou levar o Fanta até o final. Fazer um danozinho. Desesperado ao João dele. Tá no final, então vamos lá fazer um danozinho. Acabou. Perdi 4 kills. Rouba kill, jogo rouba kill. Vamos ver como é que ficou. E assim a gente vai levando, galera. O jogo dá pra se divertir, dá pra curtir. Com botes rápido. E assim a gente vai levando, de boa. Como é que ficou esse pra cá, hein? Olha lá. Se não fosse os 4 kills que eu havia perdido, não perdi o primeiro lugar para esse cara aqui. E o hangar fraco dele. Podia ter feito o primeiro lugar tranquilamente, mas é muita roubação de kill. Valeu, galera. Um abraço aí, tamo junto. Segue aí no Instagram, Cidinho Rodrigues.